Eu estava falando esses dias com um especialista na área a respeito de saúde e falando de educação, que tem relação saúde com educação, e aí nós fomos é, para essa área tão importante que é a educação e a gente falava do quanto é essencial a educação. Você não faz nada, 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 nada sem educação, uma boa educação. Então o assunto é educação e a notícia não é nada boa, não, infelizmente. Um levantamento da Federação dos Municípios do Estado de Sergipe. Revela que das 75 cidades sergipanas, 30 cidades vão sofrer a redução na receita do Fundeb em relação ao ano passado. E aí? O Pacto pela Unidade da Educação se reuniu para debater, para entender alternativas e otimizar a aplicação desses recursos para que o ensino da rede pública não fique comprometido. Porque se compromete a educação, compromete tudo. Vamos entender? Balança aí! Foi com a presença de secretários da Educação e da Federação dos Municípios Sergipanos que o Tribunal de Contas discutiu as ações do Fundeb para 2023. Na pauta, o orçamento para cada município, considerado abaixo do esperado. O Tribunal de Contas, o Pacto pela Educação, a FAMES, todas as entidades vinculadas tem, falam muito sobre essa necessidade de o município entender a sistemática do. Do Fundeb, o Fundeb sofreu alterações muito grandes recentemente. Entender como é essa sistemática, como é que os recursos são distribuídos, e até porque entendendo, pode até haver algum, algum tipo de questionamento de se essa, essa distribuição está correta, se ela está feita feito de modo correto, e o que pode ser feito, acho que esse é o ponto principal: o que pode ser feito por cada município. Para aproveitar ao máximo essa oportunidade de receita do novo Fundeb. O orçamento vem com um desafio: enfrentar as dificuldades educacionais para o ano. Entre elas, a evasão escolar e a melhoria do ensino básico. Nós temos aí um déficit educacional muito grande, que é a questão do aprendizado. Né? Se passou de ano sem realmente a criança aprender. E o que nós temos que fazer hoje, tanto o próprio MEC eh, já deu declarações, o ministro da Educação. Que a ordem é fazer com que o aprendizado seja realmente a pauta. Nós temos que fazer com que nossas crianças aprendam, que elas saiam da escola aprendendo. E isso tudo detém recursos, né? tudo isso precisa de recursos. A reunião contou com a explanação do assessor técnico da Federação dos Municípios. Paulo Lira atuou na reforma educacional no Ceará. Em Sergipe, aponta caminhos para a melhoria do ensino. Educação pública no Brasil, a educação básica pública, ela impacta na vida de todos os cidadãos, inclusive daqueles que no Estado ou no município não têm alunos ou dependentes matriculados em escolas públicas, mas têm funcionários, têm servidores, que têm filhos, de forma que qualquer erro no processo da educação pública impacta na vida de toda a sociedade brasileira, da importância. De discutir esse tema de uma forma pactuada. Um grande esforço hoje, que deve mobilizar toda a sociedade, é fazer com que essas crianças e jovens retornem para o ambiente escolar e retomem a sua formação.